dia, professora. Sou Cristiano Sacramento. Professora, minha dúvida é o seguinte: na ocorrência de conflitos dentro da sala de aula, quanto à questão religiosa, existe alguma recomendação dada ao profissional da educação, ao professor, a ser tomada na ocorrência desses conflitos? Bom, eu nunca me deparei com essa situação de conflitos em sala de aula por causa de religião. Mas é papel do professor ser o interventor nessa questão. Ele tem que intermediar, ele não tem que tomar partido por aluno A ou aluno B. Ele tem que conversar e dialogar com eles. Chamar para conversar, levar, aproveitar aquele momento para aproveitar de levar um texto para a escola, a próxima aula ele levar para acabar com esses conflitos e mostrar. Porque muitas vezes basta a gente ver aqui na sala do curso de extensão, né? Quando se falou do ateísmo, houve não conflitos assim entre alunos, mas houve muitos questionamentos entre aluno e professor. Quando foi passada as religiões de matriz africana, também houve questionamento aluno, professor, e são geralmente mais os cristãos. Geralmente são mais os cristãos. Então, o professor, ele tem que tirar de letra essa questão, nem tomar partido de nenhum e tentar contornar a situação, né? Não chegar às vias de fato, conversar, depois pode conversar com a equipe especialista da escola, com a direção da escola e fazer um diálogo mais amplo com eles e mostrar, porque o ensino religioso não defende nenhuma religião, né? A gente não leva. Depende também de quando, o que acontece também é que principalmente na EJA, na Educação de Jovens e Adultos, porque são pessoas adultas, já estão com a sua mente formada, já sabem o que quer, então muitos recusam quando o professor vai falar de uma determinada religião. Então tem que haver uma sensibilidade, tem que haver uma muito antes de entrar na temática do ensino religioso, tem que haver essa sensibilidade, tem que haver essa preparação deles, trabalhar textos diversos, mostrando para desmistificar essa questão preconceituosa em sala de aula. Eu mesma me deparei. Eu tive um aluno, quando eu trabalhava na escola Francisco Campos, e eu trabalhava na EJA, ele foi o único aluno que eu tive que rejeitou a aula. Ele disse, perguntou para mim se ele era obrigado a assistir a aula. Eu disse, não. Você sabe, faça a sua escolha. Ele disse, não, mas eu peço licença para a senhora, eu posso sair? Eu disse, pode, tem toda a liberdade. Agora, o que foi que ele fez comigo? Ele passou um mês me observando do outro lado do Cabocó, como era que eu dava aula. Eu não prestei atenção. Vim descobrir já depois de algumas semanas que quando eu vou saindo da sala de aula para entrar na outra, ele estava lá. Aí, quando foi um belo dia, ele chegou para mim e disse assim, professora, com licença, eu posso entrar? Eu disse, pode, seja bem-vindo. E ele entrou e veio conversar, pedir desculpas. Sabe o que ele pensava? Ele pensava que eu era uma freira, que eu estava ali para falar do credo religioso cristão católico e ele é evangélico. Eu disse, não, eu não vou falar de nenhuma religião aqui, você pode ter certeza. Ele disse, eu observei a senhora, eu vi que a senhora não trabalhou isso, não. Quer dizer, então para mim foi gratificante, ele foi sincero, né? Respeitoso e eu também o respeitei. E a gente pode fazer dessa forma, não impor também.